dois. Que cena foda, velho. Caralho, velho. Você viu que o japonês viu o avião e gritou assim: Nigiri! Caralho, provavelmente por ter falado aquele negócio que os personagens são inspirados em histórias reais, talvez eu tenha dado um pequeno spoiler. Pequeno spoiler. Por sua culpa, a gente... Pra comemorar o pequeno spoiler, então, abri aquela coquinha aqui, ó. Tudo bem. Ah! Vou te tirar daí, se prepara que vai doer. Merda. Quanto você vai enfiar nessa sua cabeça dura que você não pode... Hey, Wade. Wade, fica comigo. Wade, vai, cara. Você não tá... Acorda. Acorda. Wade. Hoje não. Não vai ser hoje. Cara, essa campanha tá incrível, velho. Vou sair e ver onde a gente tá. Então vou te deixar aqui. Já é uma das campanhas mais legais que eu já joguei de COD. Filho da puta! Você não leva jeito pra entendi isso. Entendi o que, cuzão. Me dá a sua arma. Eu perdi a minha na queda. Que foi culpa sua. O que eu posso fazer? Continue enfaixado aí. Não quero que você morra e perca toda a diversão. Fica bem escondido até eu voltar. Nem fudendo, velho. Eu vou rastejar pra cá, velho. Escape do local do acidente. Eu só posso rastejar, e aí? Como o Wade aperte 4 para focar. Caralho, que foda. Eu vejo os caras, velho. Eu tenho o instinto aranha aqui. Eu tenho o instinto aranha, bicho. Aproxime-se furtivamente para eliminá-los silenciosamente. Tem um ali. É só um ali mesmo. Ah, vou dar uma carga de baioneta. Dá munição. Munição, tamo junto.
Mayday, Mayday! Qualquer unidade aliada no alcance dessa transmissão. Tenente Wade Jackson solicitando suporte imediato. Mayday, Mayday! Merda! Vamos lá. Esses bait aqui são foda, né, velho? Pelo amor de Deus. Nem fudendo. Eu tenho medo de altura, bicho. Caralho. Eu sabia que ia dar merda. Pula, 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 pula. Nem fudendo. Pegaram o Mateu. Nem fudendo, pegaram o Mateu. Preciso ir atrás. E aqui não dá pra subir, né? Esse é o avião? Sinalizar. Sinalizar vai me entregar minha posição, tô fudido. Tá chegando, parceiro. Tá tudo bem, tá tudo bem. Tá tudo bem, tá tudo bem. Caralho, Mateuzinho. Quase, o cara quase não disparou no meio da floresta, né? Caralho, colocou o saco na minha cabeça. Já fizeram isso com vocês? Colocar o saco na sua cara assim? Sem nem avisar? Já chega e flopped. Olha lá, um saco velho meio bege. Shiotosuna. アメリカ兵は近くには来てないさ。 Nem fudendo, tira essa espada pra lá, doidão. Oi, Anatsuki ni natta ka? Nan no oto da? Caramba. Nem fudendo. Booker, eles estão vivos. Não me diga. Solta eles. Meu nome é Hernandes, engenheiro de terceira classe. Aquele ingrato ali é o Tenente Jackson. Derrubaram a gente. A gente veio por isso. Valeu. Sargento James Washington, tropa, 93ª. Lenny, remenda esse cara. Vocês têm aviões? A gente tem que voltar pra lá. Aviões? Se nos deram munição, foi muito. Esse aí tá acabado. Só vai atrasar a gente. Eu ouvi isso. Sabe usar uma arma? Aprendi o básico igual a você. Sargento, temos companhia. Sou eu que dou as ordens, tenente. Você é só mais um, né? Os caras não queriam nem me levar, né, velho? Siga o 93º. E o caminho é longo. Vamos que o caminho é longo. De carregar caminhão, pode ter certeza. Ei! Você disse que era da 93ª. Eu não conheço. Eu aposto que você nunca conheceu um negro também.
Caramba. A gente não costuma levar crédito pelas coisas. Ah, é um regimento de cor. Aham. Uhum. Se você vê alguma cobra ou centopeia, me avisa. Eu tô louco pra comer churrasco. Fera. Isso aqui é perigoso. Isso aqui de onde eu venho, isso aqui é cilada, viu? Um abertão. Não. Mas quando o atirador pegou o Thompson, foi numa ponte igual a essa. E como a gente passa? Correndo. A gente mata os atiradores. Belfrey, é com você. Espero não ir pro inferno. Quando eu falar, eu quero vocês correndo igual o Jesse Owens. Mas eu... Acelera, porra! Agora! Contra o mate, o franco atirador. Acelerei igual o Jesse Owens. Aí, ó. Tá, tá todo mundo. Contra o mate, o franco atirador. Tô com a visão de Linex. Caramba, o cara tá em cima da árvore, não é possível. Só estilingada, brother. Só restilingada. Suspense. Ele deve estar perto. Olhem nas árvores. Ele está indo. Isso foi forte. Se mexam. Mas que merda, pra que cordas? Esses filhos da puta se prendem nas árvores. Filho da puta, velho. O que você tá fazendo aqui? Eu nem tinha visto o cara. Que loucura, velho. Que viagem. Tem uma base japonesa aqui perto. Ela é protegida por um tipo de caverna. Pô, olha, olha esse ambiente, velho. O meu pessoal tá preso atrás de uma porta. Olha esse ambiente, que foda. É a chave. Que porra isso quer dizer? Wade, cala a boca e faz o que ele mandar. Limpar aquela colina, invadir aquela base. Aí como é que a gente vai chegar lá, Booker? Conseguimos! Nem fudendo. Já pra surpresa. Habilidade de foco. Cara, que se foda esse lugar. O Lenny não merecia. Surpresa de japonês, bicho. O nosso país só cessa com a nossa morte. O Lenny nunca ia falar isso. Foi o John Adams. Então dá a arma do Lenny pro John Adams. Toda ajuda é bem-vinda. Tenso. Vamos fazer o que dá. Só não matem a gente que eu fico satisfeito. Meu irmão tá lutando na Europa. Se a mãe perder nós dois pros nazistas e pros japoneses... É? O Hitler vai ter que encarar a mamãe Howard. É esse o morro? Esse mesmo. Puta merda. Tá de sacanagem. Enlouqueceu? Kibble, Belfrey, Hernandez, vocês estão comigo. Entendido. Howard, você é o nosso dragão. Quando dragão? Quando jeito no arame, vai chover fogo. Eu quero que você taque fogo nesses desgraçados. Ok, sargento. Jackson, aqui. Fala. Ajude o soldado Howard a passar pelo arame. E depois, vai dar cobertura pra ele, do outro lado. Entendido? Olha, no céu eu sou o seu cara. Mas isso, eu não sou do tipo que morre com a cara na lama. Não devia ter deixado te derrubarem. Tem diferenças entre se suicidar e se sacrificar. Devia aprender isso. Howard, Jackson, pra esquerda. Se sacrificar, você morre fazendo algo útil, né, velho? Suicidar é o que ele fez ali. Quando foi abatido, basicamente, né? Finalmente você vai sujar as mãos. Você primeiro. Cara, esse negócio de lança-chamas é muita doideira, né? Tipo... Você ir pro meio da guerra com um tanque de gasolina nas costas, ou gás inflamável, qualquer coisa desse tipo. Né, não? Merda! Me ajuda aqui! Rápido! Pesado. Acho que é justamente por isso que não funciona mais, né? Nada mal. Porque ninguém usa isso aí. Caralho! Foi o que eu disse. Pode deixar isso comigo. Eu aprendo rápido. Cuidado.
é pesado demais. E muito mais quente. Perfeito pra eu me vingar. Então tá bom. Você tá de sacanagem que eu vou de lança-chamas. Tá bom, a casa mata. Jesus, queima, senhor! Queima, senhor! Tá amarrado e queimado. Lavassura, lavalaias! Será que eu posso cair aqui nessa parada aqui? Aí sim, ó. Queima, casa mata. Toma aqui, ó. Toma! Toma! Vai tomando! Queima, senhor! Oh, glória! Aí sim. Aí sim. Queima, Jesus. Queima, Jesus. Alabassuras, labalaias. Vamos, clã. Sentidos aguçados. Caramba, velho, que foda. Muito legal essa mecânica. O último canhão é meu. Vamos. Mantenha a distância. Que merda de morro. Ok. Deu uma entortadinha ali. Nossa, depósito de munição. Lançador MK11. Você tá maluco, caralho? Por que se disparou isso aqui? Bazuca. Agora o exército japonês inteiro sabe onde a gente tá. E agora, Booker? Lá vem eles. Será que eles dão conta? Olha ali pro hangar, perto da torre de rádio. O hangar? Ah, e aí? Avião. Vi um avião. Comandeiro Val. Sabe pilotar? Então esse era o seu plano. Vi um avião. O meu pessoal pega a base. Atrás dos japoneses. Mas se tivesse alguém lá em cima, seria uma boa vantagem. Deixa comigo, sargento. Era bem isso que eu... Sargento! Queria. Deixa comigo. Vamos lá pra baixo. Sargento cabuloso, velho. Tem ideia de como aterrissar isso? Desde quando isso é problema? Entendeu. Os tanques. Ah, os tanques são nossos. A gente pode usar pra dar uma... Pra dar uma cobertura. Cara, eu nem tinha visto esse doidão aqui em cima, velho. Coloca a gente no ar. Entra no cockpit. Hora do show, Wade. Hora do show, porra! Já empurramos pra fora do hangar. Pega isso. Mostra o que sabe fazer, tenente. Acha um lugar pra decolar. O resto é com a gente. Ele me deu uma metralhadora leve. Esse avião não tem metralhadora? Empurra! Mexam essas pernas! Jackson! Caramba, velho, olha isso. Avião chegando! Usa essa ML! Usa essa MR, cadê? O avião tá voltando. Beleza. Mais eles, esquerda. Esquerda, esquerda. Não sei onde é que é esquerda, esquerda. Aqui, ó. Alvos à esquerda. Aí eu tô tirando a minha hélice, né? Aí não dá. Não adianta. Eu não vou mais precisar disso. Mostra o que você sabe fazer, tenente. Certo. Deixa eu ver. Tem espaço pra decolar? É, mais ou menos. Sabia que você ia dizer mais isso. Mais ou menos. Hora do show. Hora do show, porra. Boa. Thank you.
Caralho. Os americanos bombardeiam o inimigo. E a gente foi lá e dá-lhe no bunker. A 43ª mudou o Wade. Eles mostraram pro acrobata das nuvens o que a guerra era de verdade no chão. Lá embaixo, ele aprendeu que para ganhar era preciso trabalhar em equipe. Se você relevar o papo dele e ver o que ele faz, você vai ver quem o Wade Jackson é de verdade. Que legal, velho. Que legal. Não interessa o que ele já fez. O Wade nos deixou em Hamburgo. Não confio nele. Entendi. Mas a gente não tá nesse lugar por causa dele. A gente tá aqui porque os alemães de Berta acham que pode derrubar o melhor time que eu já trabalhei. Tá. A gente precisa de um plano pra fugir. Tem nazis por todo lado. Mesmo que dê certo, a gente morre antes de chegar na porta. Talvez não. Eu tenho uma ideia. A gente ia dar um show pro Richter. Era uma aposta. Mas a gente chegou longe demais para desistir dos arquivos. A Paulina era a próxima. Isso nos deu tempo. Ela ia aguentar o tranco. Que bom ver você, Fraulein. Por favor. Por favor. É bem assim que eu imaginava esse seu escritóriozinho medíocre. Tá. Tá. Me diz o que vocês estão tramando. Dama da Morte. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí nos comentários se vocês querem mais episódios de campanha do COD Vanguard. Deixe seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Lives todos os dias em trovo.live/jogacomoogro. Um beijo do Ogro. Nosso conteúdo é diferente.